mas pra mim, tô na sofrência. Sobre cachaça, a pessoa perguntou se eu vendo cachaça aqui na banca, e eu falei que sim. Ela falou, manda umas pra mim, tô na sofrência. Aí você vai ampliar a sua sofrência, vai desconfigurar todinha. Eu penso assim, eu posso mandar pra você cachaça sem álcool. Aí sim, ou então você não bebe, então não bebe, pode escolher. Ou cachaça sem álcool, então não bebe nada.